Para a realização do projeto com gráfico visual, resgatamos a parceria do designer João Sampaio, que percorreu muitas edições da revista com seus trabalhos e ousadias, criando entre páginas um suporte de visualidades poéticas. Concluído o álbum, convidamos o poeta amigo Júlio Mendonça para o texto de apresentação, que brilhantemente o fez, finalizando com um texto de muita generosidade, Encontros e Encantos, um álbum para ou viver de ouvidos e braços abertos. A visualidade do álbum foi um reencontro com a sintonia poética que nós praticávamos em cada edição da revista Cigarra. Era um momento onde nós compartilhávamos livremente as nossas produções literárias. Um trabalho de transcriação das imagens poéticas para uma foto legível era condensar no mesmo tempo e espaço as intenções da pena e do pincel digital. Tínhamos a liberdade de vivenciar cada poema e de revisitar o insight criativo para reformular plasticamente o encanto poético. Nesse álbum, a soma de todas as identidades artístico-musicais são apresentadas por meio dos assemblages digitais página a página, que nos instigam a ver, ler e ouvir cada uma de suas manifestações artísticas. Que venham as mariposas, os vagalumes e as raposas, as cobras e as lagartixas, os coelhos, sacrifícios, entre tudo, por todos os poros, por todos os furos deste meio mundo. Nestes lances eu te protejo, eu te abençoo com garras e dentes. Que venham as sombras, os fetiches e as encarnações, os anjos revoltados, a dama da noite, o ultimato. Deixe estar por entre nós, eu te anuncio em nome dos céus, das constelações e dos relâmpagos, eu te anuncio em nome dos raios. Constelações e dos relâmpagos, eu te anuncio em nome dos raios. Que venham as mariposas, os vagalumes e as raposas, as cobras e as lagartixas, os coelhos e os sacrifícios. Que venham os murmúrios dos ventos e dos labirintos, que nós enfeitaremos nossos corpos. Que nós enfeitaremos nossos corpos com cores maiores de salvação, de salvação, de salvação. Come on, baby, light my fire. We'll be right back.
Sério, entre risada.